Em um movimento que promete fortalecer a filantropia no Estado, o Grupo Nova Lar anunciou uma parceria com o Rondon Cap, tornando-se um canal de venda autorizado do título de capitalização filantrópico. A partir de junho, os clientes da Nova Lar poderão adquirir o Rondon Cap em todas as lojas do grupo, somando mais de 50 pontos de venda no Estado de Rondônia. O Rondon Cap é uma modalidade de investimento que permite a seus investidores concorrerem em prêmios enquanto ajudam uma causa social. Com a nova parceria, os clientes do Avalar poderão não apenas concorrer a diversos prêmios, mas também a contribuir para a ação da FEAPaz, a Federação das APAZ, do estado de Rondônia. O direito de resgate do título será cedido para a FEAPaz de Rondônia, contribuindo para serviços de assistência à saúde, assistência social, acolhimento educacional e integração social das pessoas com deficiência intelectual e múltipla. Cida Oliveira, gerente de uma das lojas Nova Lar, expressou entusiasmo pela parceria. A Nova Lar está aí com 45 anos no estado de Rondônia e mais um ano aí na frente renovando aí mais um ponto de revenda aí do Rondocap, uma parceria que veio para dar certo e o nossos clientes que precisa aí sabe que aqui na Nova Lar agora tem um ponto de venda, você pode comprar tanto online quanto aqui na loja, gente você vai aproveitar, tá aí adquirindo, participar das premiações e ainda vai contribuir com um bem especial. Com essa iniciativa, o grupo Nova Lar, juntamente com o Rondocap Reforçam suas posições como parceiros comprometidos com o desenvolvimento social e econômico de Rondônia, oferecendo aos seus clientes uma maneira significativa de fazer parte dessa iniciativa filantrópica.